walking away. Your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. Sometimes everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Tudo bom? Começando aqui mais um vídeo pro nosso canal. E hoje eu tô num lugar muito gostoso. Estou aqui em Guaratuba, litoral norte de São Paulo, e vou trazer vocês junto comigo para conhecer essa maravilha. Então, bora lá pro vídeo? Então, bora lá, gente, que eu vou mostrar para vocês como a gente chega aqui no rio e no mar, tá bom? Eu vou mostrar o caminho para vocês e quando começar a música, eu paro de falar para não dar direitos autorais, beleza? Então, bora lá. No rio e na praia é proibido fazer churrasco e fazer fogueira. Aí aqui tem algumas plaquinhas com indicação do rio e da praia. Aqui, se você seguir pela direita, você vai direto para a praia.
E se você seguir pela esquerda, nessa trilhazinha aqui, você vai chegar lá no rio, tá bom? Então, bora começar aqui pelo lado que tem praia e também tem rio. E depois a gente vai no outro lugarzinho, tá bom? Aqui tá o caminho que a gente acabou de fazer, saindo do camping. Aí a gente vem aqui, primeiro encontra o rio. Eu não sei o nome desse rio não, gente, mas olha que paisagem linda. E aqui desse lado, lá no fundo, a gente vai dar a voltinha depois, tem a praia, tá? Aí aqui você encontra outros caminhos para outros campings, lá na frente também tem. E vamos dar uma passeada por aqui, tá bom? Gente, aqui nessa parte de rio, a água é um pouco escura lá pro fundo, mas aqui, ó, opa, ela é claríssima, ó, tá vendo? Eita, Mona Lisa, sabe? Filma com uma beleza. Mas lá no fundo ela é bem escurinha. Ali na frente tem um banquinho de areia também, algumas pessoas conseguem atravessar. Eu, como não sei nadar, não consigo, vou ficar por aqui só na beirada mesmo. Aí daqui a pouco a gente vai lá na praia mostrar a praia pra vocês. Gente, dá tchau pra mim, por favor. Olha, gente, parece que é tudo carioca, só que não, olha. A gente vê o tempo assim meio nublado, tá com uns pinguinhos de chuva, mas tá um mormaço que dá pra todo mundo queimar, viu? Nós estávamos ali, gente, na curvinha do rio. Agora a gente vai ali no banquinho de areia que tem aqui no cantinho, que é bem gostoso, tá? Não tem ninguém, é bem tranquilo. A gente foi ontem lá, uma belezinha. Aqui é a entradinha do camping de onde a gente veio. Aqui nesse camping, ó, é permitido o som alto. Vocês conseguem ouvir, né? Lá no camping que a gente tá, o som é proibido, justamente pra gente poder ficar em paz, tranquilo, ouvindo somente o som da natureza. Como vocês podem ver, ó, tem os pinguinhos de chuva caindo, mas tá muito gostoso, tá bem quentinho, sabe? Tem um mormaço bacana. E aqui, como vocês podem ver, calma aí, deixa eu passar o jet ski. Olha, aqui tem pequenos caranguejos, siri, não sei, gente. Acho que são caranguejinhos bebês. Olha como eles são bonitinhos, olha. São minúsculos. E tem um monte. Aí eles ficam com as patinhas assim, acho que eles ficam tentando pegar alguma coisinha pra comer, né? Não sei. Lindinhos demais, viu? Aí aqui a gente vai seguir lá para aquele banquinho de areia que eu falei para vocês, tá? Aqui tem uma trilha bem bacaninha. O legal é que tem uma baguncinha de barcos antigos aqui, ó. Barulho de cigarra. Vocês conseguem perceber que aqui, ó, o barulho de som que ficou lá atrás, bem aqui atrás, na verdade, já começa a ficar reduzido. Aí a gente vai seguir aqui na trilhinha. Ó, a gente vai seguir por essa trilha e aqui nessa trilha vai dar no camping onde a gente tá instalado, tá bom? Olha que lugar gostoso, cheio de árvores. Essa aqui é uma região um pouco de mangue, né? Mas não deixa de ser lindo, gente, olha. Muito gostoso. Então bora seguir aqui, tá bom? A estradinha aqui pra gente poder seguir, eles colocaram algumas areias, não sei. Sei que é gostoso, gente. Essa parte aqui acho que é partezinha de mangue, ó. Tá vendo? Ali tinha uma região ontem cheinha de girino. Bastante barulho de cigarra por aqui.
aqui o som começa a ficar até um pouco mais suave, bem tranquilinho, né? O som, no caso, daquele camping onde tem música. Olha que lindo. Muito verde. E a gente vai seguindo com algumas plaquinhas. Olha que bacana. Regue a vida com amor. Ontem isso aqui estava cheio de girino. Hoje, pelo visto, não tem nenhum. Os girinos eram tão grandes, que eu fiquei na dúvida se era girino ou se era sanguessuga, gente. Porque, pela misericórdia. Imensos. E aqui tem mais umas plaquinhas. Eu vou mostrar para vocês quando a gente voltar, tá bom? Ó. Bora seguir aqui na nossa trilha. É uma trilha bem curtinha, gente. Mais plaquinha por aqui. Mais plaquinha aqui. E na volta a gente vai passando e olhando elas de frente, tá bom? Se eu ficar mostrando pra vocês agora, vai ficar um pouco complicada a visão de vocês. E continuamos aqui com bastante mato. Olha que delícia. Barulhinho de pássaro. Ah, e aqui eu tô sozinha, gente, ó. Ninguém, super tranquilo, super seguro, tá? É claro que a gente anda olhando tudo pra não ficar vacilando na vida, né? Mas, ó, aqui é um outro camping também. Aqui nessa região. A gente tinha gostado também. Esse aqui é bem simples, bem simples, simples. O de lá também que a gente tá é muito simples, mas tem um pouco mais de... como é que se diz? De estrutura, tá bom? Depois eu vou mostrar um pouquinho o camping pra vocês. Ou já mostrei, não sei como que vai ser a ordem desse vídeo. Vamos seguir aqui na trilha. Olha que lindas as florzinhas, gente. Nativas aqui, ó. Aqui tem outras também, ó. Muito bonitinha. Ai, aqui, ó. Uma aqui. Opa, vou voltar mais um pouquinho, né, Mona Lisa? Mas olha que linda. Ai, meu Deus, pisei no buraco. Olha. Acho que eu fiquei contra o sol. Mas bora, bora. Já que eu pisei no buraco, vamos pisar aqui também. Olha isso. Que graça. A gente veio daqui. Vamos olhar essas florzinhas de perto. Olha que linda. E bora seguir em frente. Ai, alcancei alguém que estava vindo me buscar. Ah, gente, eu fico aqui apreciando. Aproveitar também para poder mostrar um pouco para vocês, né? Bem bacana. Eu que falo pouco. E lá no meio do povo eu fico sem graça. Fico com vergonha. Parece que eu nunca fiz nada. Não gravei nenhum vídeo. Ninguém tá me vendo. Aí aqui eu fico mais à vontade. Por incrível que pareça, quase um ano de canal aí, eu ainda tenho vergonha de ficar gravando em público. Aí por isso que às vezes fica meio cagadinho. Fica cagado porque eu não consigo gravar direito, né, gente? Tô aprendendo ainda. E segundo, porque eu fico com muita vergonha. Mas, o que dá pra fazer, a gente faz. Ó, gente, rinite atacada. Voz daquele jeito. Sedentarismo ativo, mas bora lá. E chegamos aqui. Ó. Tem um barquinho aqui velho. Marido e as crianças. Olha que delícia. Ai, eu tropeçando. Bem tranquilinho. Aquilo é garça e urubu. É que aqui não dá pra ver, não. Gente, olha que bonitinho. O Gui pegou um caranguejinho. Olha, olha. Ai, que fofo. E rápido, viu? Bem rapidinho.
Para voltar, a gente faz o mesmo caminho, gente, tranquilinho. Aí eu vou mostrar para vocês as plaquinhas que tem por aí, tá bom? Isso é bem importante, viu, gente? Manter a organização. Essa é a hashtag do campo vizinho. Essa é a hashtag do camping vizinho. Essa é a hashtag do camping vizinho. Opa! Esse daqui é do camping do lado. Ai, meu Deus. Tem mais uma plaquinha aqui, ó. Liberdade, gratidão e positividade. Água salgada, alma lavada. Status, fugindo pro mato, bem a minha cara. Ai, tropecei. Pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. Proibido estacionar na vida. Acho que ainda essa é a última placa. E agora a gente vai voltar lá pro cantinho da onde a gente saiu e vamos seguir até lá na frente pra gente poder dar uma olhadinha no mar. O nosso camping, o que nós estamos, né, gente? Olha, gente, olha que legal aqui tem, ó, essa frutinha, acho que é graviola. Ai, peraí. Olha, eu não sei se é graviola, se é ata, não sei, mas tem bastante árvore delas aqui. Tem mais uma aqui. Olha, gente, essa daqui, ó, ela tá toda bichada, tá estragadona. Mas como a gente consegue ver, ó, lembra muito a pinha, sabe? Eu não sei, mas o cheiro dela lembra graviola. Eu não sei como se chama. Se alguém souber, deixa aí nos comentários pra gente saber identificar exatamente qual que é essa fruta, tá bom? Bora seguir o baile por aqui.
Gente, aqui nessa entradinha, ó, onde tá rolando bastante música alta, tem lugar que vende bebida também. E olha a paisagem, que linda quando a gente sai daqui. Olha, lindo demais, né? Sometimes everything was on the line. Didn't want to be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away, see if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, when I lose. Gente, ó, como vocês podem ver, para chegar no mar aqui é muito rápido. A gente não consegue falar muito aqui com vocês, porque cada barraquinha aqui, né, onde o pessoal tá reunido, o pessoal tá com uma caixinha de som e acaba dando direitos autorais. Mas o que dá para filmar, a gente filma aqui para mostrar para vocês que o lugar é bem bacana. E vai dando umas tremidinhas também, porque a areia daqui é bem fofa. Hoje tá algumas partes molhadinha, porque choveu um pouco pela manhã. Mas em algumas partes ainda está muito fofo e a gente só vai aqui catando cavaco. Mas olha só que lindo. De um lado o rio e de outro o mar. Myself sometimes everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. Aqui, ó, se você continuar andando até lá no finalzinho da praia, tu vai chegar até a praia de Itaguaré. É uma das praias favoritas da minha vida, desde que eu conheci, me apaixonei, sabe? Amor à primeira vista, gosto muito de ir lá. É um lugar bem tranquilo, como aqui também, ó, como vocês podem ver. Não é muvucado. É bem tranquilinho. Dá pra curtir bacana, principalmente quem tem criança, sabe? Porque a gente consegue ter uma visão bem ampla do espaço, ver as crianças brincando, correndo na areia, no marzinho. Eu, particularmente, prefiro partes mais tranquilas. Então, aqui eu gosto de ficar lá no riozinho, porque é mais tranquilo, mais calmo. As ondas não me agradam muito, não, gente. Como eu falei, eu não sei nadar, elas me levam. Então, eu gosto de tranquilidade. Eu vou procurar aqui a galerinha e já eu volto, tá bom? Gente, pra vocês verem como a água daqui também é bem transparente, olha. Ai, minha conchinha, perdi. Resgatei. É bem transparente, bem limpinha, ó. E assim.
Gente, aqui nesse ponto dá para observar bem o encontro das águas, tá? A parte mais escura é a água do rio e a parte mais clara é a água do mar. Aqui nesse meio tá rolando até um leve redemoinho aqui desse encontro. Olha que lindo. Ah, e aqui também tem umas galeras aqui, ó, pescando. Tem alguns peixinhos aqui, alguns caranguejos. Até agora eu não vi ninguém pescando nada, né? Mas o povo tenta. Finalmente alguém tá pescando um peixe aqui, gente. Foi só eu abrir a boca. Eu tinha acabado de falar que não vi ninguém pescando nada. Agora eu tô vendo. Oh, meu Deus, é um caranguejo. Tadinho. Foi embora. Finalizando aqui então, gente, esse vídeo com vocês nesse 360 dessa paisagem incrível, desse lugar super gostoso. E é isso, gente. Vou curtir aqui um pouquinho com a galera. Depois eu filmo lá o camping pra vocês e um pouquinho da nossa barraca, tá bom? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem puder curtir aqui, vir à praia, venha, gente. Eu tô aqui num dia da semana, tá? Eu prefiro esses dias porque, pra mim, são mais tranquilos, mais gostosos. Não gosto muito de muvuca, até porque, né, Mona Lisa agorafóbica, então deixa quieta a muvucada. Mas é isso, gente. O vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, não deixa de curtir, comentar e compartilhar. E nos vemos no próximo vídeo, tá bom? Um grande beijo. Tchau!